BR-116, rodovia Santos Dumont, KM-16. 16 é 32? 32, né? Acho que é 32. Agora me confundi. Hoje é dia 25 de outubro de 2024, pessoal. É 25 de outubro. Reta final do mês 10. Reta final também do ano de 2024. Manhã de sexta-feira e a gente tá aqui no Cearazão, meu povo. Tá no Ceará, sentido Pernambuco. A gente vai sair do Ceará, vamos passar no Rio Grande do Norte, né? Vamos passar no Rio Grande do Norte. Do Rio Grande do Norte a gente vai passar por Paraíba. E da Paraíba a gente entra no Pernambuco. São 700, agora já tá dando 770 quilômetros. Era 806, né? Já tá com 773 quilômetros. A cidade de Pacajus, pessoal, tá atrás aqui dessa mata aqui do lado esquerdo, ó. Tá atrás dessa mata do lado esquerdo. Então a gente não passa por dentro de Pacajus. Fortaleza, retorno para a esquerda, Aracati, divisa Ceará com Rio Grande do Norte, siga em frente. Chegando no final de pista dupla, vamos pegar a pista simples daqui a pouquinho, povo. Olha aí, ó. Final de pista dupla, início de pista simples. Agora a gente vai até Mossoró, pessoal. Até Mossoró a gente vai em pista simples. BR-324, 60 quilômetros. Então daqui a 60 quilômetros a gente vai pegar a BR-304 sentido Aracati.
60. Indaiá, desde 1941, suco de caju, Indaiá. É aqui em Pacajus. Pessoal, estamos quase chegando em Chorozinho, né? De volta aí para o Pernambuco, né? Chorozinho. Pessoal, 7:48. Chorozinho para a direita, BR-122 e Russas. Chorozinho para a direita. Ah, agora eu confundi, a dona Guga me atrapalhou tudo. Continue na BR-16 por 800 metros. A dona Guga bugou a minha cabeça agora. Eu falei direita, ela falou esquerda. Para onde eu entrei, direita. Continue em frente para permanecer na BR-16. Atenção, radar fixo, limite 50. Continue em frente para permanecer na BR-16. Chorozinho esquerda, barreira direita, russa, siga em frente. Continue em BR-16 por 1,5 km.
comente sobre o Rio Choró. Em 500 metros, mantenha-se à esquerda para permanecer na BR-116. BR-116 Russas, Aracati, Mossoró, saída aqui, ó, pra esquerda. Se chama Triângulo. BR-122 saída aqui, ó, para as direita. A gente vai para as esquerdas. Agora a gente sai para as direitas. Belo Horizonte, 2.457 quilômetros. Urbano de Triângulo, Timbaúba. O Triângulo já ficou. Perímetro urbano de Timbaúba. Timbaúba dos Marinheiros.
Atenção, radar fixo, limite 80. Chegando aqui na cidade de Cristais, cidadezinha chamada Cristais, BR-116, sentido Jaguaribe, perímetro urbano de Cristais. Estamos no Ceará, pessoal. Rede de postos Domingos. Limite de município Cascavel e Morada Nova. Ponte sobre o rio Pirangui. Cristais fica no município de Cascavel, pessoal. Cascavel aqui no Ceará também tem, viu? Cascavel. Rio Pitangui, o rio secou, gente. KM94, BR-116. Posto Seta, Rede Domingos. Aquele tiozinho tá ali, tava lá no, na West Rock ontem carregando. Rodovia Santos Dumont. Minutos, 28 graus a temperatura, meu povo. Acho que a gente já tá chegando aqui no Boqueirão, viu? Boqueirão não tá longe, não. Boqueirão é onde a gente vai pegar aí a BR-304 sentido Aracati.
passar mais um posto da rede Domingos. Acredito que os caras bateram numa reta dessa aqui. Deus é mais. Foram três envolvidos. Aqui tá com o para-brisa quebrado também. Então ela bateu em alguém, a outra de trás bateu nela, o outro foi embora. O outro não deve ter estragado nada para ir embora. Sobre o Riacho da Curva, a 2 quilômetros, a gente deixa a BR-116 e pega a 304. Aqui, Mossoró, Natal, saída para a esquerda, Russas, Morada Nova, Limoeiro do Norte, siga em frente, Jaguariba, Jaguaribara e Jaguaribe, siga em frente também. Majorlândia, Canoa, Quebrada, saída para a esquerda, Praia da Canoa Quebrada, aqui em Aracati. Praia top, hein? Em 400 metros, curva suave à direita em direção à BR-304. Bora que bora, meu povo. Vamos deixar aqui a BR-116 no retrovisor e vamos pegar a BR-304.
suave à direita em direção à BR-304 e depois vire à esquerda na BR-304. Vire à esquerda na BR-304. BR-304 KM0. O início da BR-304 é aqui, ó. Aracati 48, Canoa Quebrada 54, Mossoró 152, Natal 420 quilômetros. Bora que bora, meu povo. BR-304 Ceará. A BR-304 rodovia simples, mas tá filé do boi, hein, pessoal? Quem lembra aí o dia que o motoqueiro entrou na minha frente saindo de uma estradinha de terra aqui, ó, do lado direito? Foi nesse trecho aqui. O motoqueiro saiu, entrou quase no meio da pista na minha frente. A sorte que não vinha vindo ninguém de frente e não tinha ninguém me ultrapassando também. Aí eu joguei para a esquerda. Acho que vocês devem lembrar aí, né? Olha aqueles vestígios de pneu estourado lá atrás, pessoal, é dessa carreta aí, ó. Esse caminhão aí, ó, estourou o pneu dele. Dele não, do caminhão, né? BR-304 KM20. Estamos aproximando já de Aracati, viu? Daqui a pouquinho a gente chega em Aracati. Vale do Caju, né? Vale do Caju. Também do caju. Trecho aqui, ó, sem sinalização horizontal, meu povo. Foi recapeado e não tem sinalização. Limite de município: Beberibe e Aracati. Thank you.
chegando aqui em Córrego dos Fernandes, KM36, BR-304, Ceará, meu povo. Às 9 horas 8 minutos, 31 graus a temperatura, estamos direcionado e indicado aí a Vitória de Santo Antão, Pernambuco. Entrada aqui, ó, para as direita, Aracati, siga adiante. Aqui a nossa esquerda é Córrego dos Fernandes. Mensagem para mim lá no posto fiscal, eu vejo. Jaguaruana e Itaiçaba, saída aqui, ó, para a direita, Aracati, siga em frente. Aqui 8 km, Canoa Quebrada 19 e Capuí 61 km. Chegando em Aracati, pessoal. Chegando em Aracati. Regional Detran aqui, ó. Direita.
onde eu fiquei uma vez, quando eu carreguei camarão aqui em Aracati. Carreguei camarão uma vez só. Nunca mais carreguei depois. Camarão é carregado depois de Aracati. CE040, pessoal, sai aqui, ó. Se eu tivesse nela, já tinha saído aí. Canoa Quebrada 17, Mossoró 88. Rio Jaguaribe. Fazer um retorno aqui, ó. Ia sair ali, ó. Nessa, onde tá esses cones aqui do lado esquerdo. Atenção, radar fixo, limite 60. Ia fazer um retorno ali e virar aqui, ó. Só que aí é a rodovia estadual. Aí tem duas bases da Polícia Rodoviária Estadual que pede a documentação AET. Ponte sobre o rio Jaguaribe. Forno, Barra das Vianas, entrada aqui, ó, pras direita. Passando por Aracati. Cajueiro, para a direita, Alto da Cheia, siga em frente. Acho que é Coab.
ou é Conab, siga em frente também. Ambev de Aracati, aqui do lado direito. Para a esquerda, Canoa Quebrada, siga em frente, Mossoró, siga em frente. Nove e trinta e dois. Sobre o Rio Tanque Salgado. Atenção, radar fixo, limite 60. Divisa Ceará, Fortaleza, Mossoró e Natal, siga em frente. Quebrada Majorlândia, entrada aqui, ó. As esquerda. Aqui vai pra Canoa Quebrada. Uma praia boa, hein? Todo mundo fala dessa praia. Eu nunca fui. O dia que eu carreguei camarão aqui, faz muito tempo já. Carreguei camarão aqui. O rapaz falou, ó, vai demorar o dia inteiro pra carregar esse camarão aí, viu? Você quer ir lá na praia, conhecer a praia? Pode pegar a moto nossa aí lá. Falei, vou nada, vou ficar por aqui mesmo. BR-304 KM-54. Alto da Cheia, Cajueiro, entrada aqui, ó, pra direita. Córrego do Retiro, é Córrego do Retiro, siga em frente. Eu carreguei o camarão, foi por aqui, pessoal, quer ver? Onde é que foi que eu carreguei o camarão? Eu acho que foi aqui, ó, lado direito aqui, ó, nessas casinhas aqui. É, foi aqui mesmo, ó. Duas carretas ali, ó, pra carregar camarão. Aqui, gente, nesse parque eólico aqui eu não vim, tá? Aqui eu não trouxe pra eólica, não.
pessoal pega camarão com força, hein? Santa Catarina, acesso aqui, ó. Parque Eólico GE Santa Catarina. Trecho sem sinalização horizontal. Ali a nossa dianteira, divisa de estados, Ceará com Rio Grande do Norte. Retiro, Lagoa do Mato e Cacimba Funda. Córrego do Retiro aqui, Lagoa do Mato pra Lagoa do Mato e Cacimba Funda é por aí. Secretaria da Fazenda, 500 metros. Estados a 36 quilômetros. Atenção, radar fixo, limite 60.
400 metros, curva suave à direita na BR-304. É isso aí, pessoal. Bora encerrando esse vídeo por aqui, agradecendo a todos vocês do canal. Muito obrigado pela atenção. Vamos carimbar a nota e depois a gente dá continuidade na viagem.